Muito boa tarde a todos e bem-vindos a esta iniciativa das Aldeias Históricas de Portugal, um destino que são 12. Vamos dar início à sessão pública de apresentação de projetos Aldeias Históricas de Portugal, centrados nas dimensões de um destino mais inteligente e um destino mais bike life. A sessão está preconizada para cerca de uma hora e conta com o seguinte programa: abertura, Presidente da Direção das Aldeias Históricas de Portugal, António Rubal. Um destino mais inteligente. Responsável pela Direção de Coordenação Institucional Corporativa e Comunicação da Altice Portugal, André Figueiredo. Apresentação dos resultados do projeto Aldeias Históricas de Portugal, Smartlands. Diretora Executiva das Aldeias Históricas de Portugal, Dalila Dias. Técnica das Aldeias Históricas de Portugal, João Santos. Um destino mais bike life. Presidente da Federação Portuguesa de Ciclismo, Delmino Pereira. Apresentação da Rede de Percursos Cicláveis Aldeias Históricas de Portugal, Diretora Executiva das Aldeias Históricas de Portugal, Dalila Dias, e Técnico das Aldeias Históricas de Portugal, Arménio Coelho. Para o encerramento, a Senhora Secretária de Estado do Turismo, Rita Marques. Sem mais delongas, segue-se a abertura com a participação do Presidente da Direção das Aldeias Históricas de Portugal, António Rubalo. Sim. Pode falar, Sr. Presidente. Senhor Engenheiro, quando quiser, pode começar. Sim, André, como vai? Posso? Ah, já, estava a aguardar que me dessem a palavra, não estava a ouvir nada, pronto, ok, obrigado, obrigado, obrigado. Deus. Ora, muito boa tarde a todos, bem-vindos à sessão, à cerimónia de apresentação de dois projetos das Aldeias Históricas. Um ligado, portanto, à rede Wi-Fi, e depois vamos ter intervenções alusivas a esta temática, portanto, na sessão Um Destino Mais Inteligente, e a seguir também um projeto de percursos cicláveis, Um Destino Mais Bike Life. Eu, antes de mais, queria cumprimentar a Senhora Secretária de Estado do Turismo, doutora Rita Marques, cumprimentar o doutor André Figueiredo em apresentação da Altice Portugal, cumprimentar o Delmino Pereira da Federação Portuguesa de Ciclismo e obviamente cumprimentar todos os convidados, todas aquelas pessoas que se quiseram associar a este momento muito importante para as Aldeias Históricas de Portugal. Nós queríamos e tencionávamos, e há alguns meses, 3, 4 meses, que vimos pensando na forma de resolver esta questão da pontualização digamos, destes dois novos projetos. Não foi fácil, e não foi da forma que a gente queria. Queríamos efetivamente ter outro tipo de cerimónia numa das aldeias históricas, com a presença de vocês todos e obviamente, com outro recurso e outros meios. Não foi possível, foi a forma encontrada, foi a forma ágil encontrada, porque não queríamos deixar passar o tempo sem fazermos dois tipos de constatação. Em primeiro lugar, o reconhecimento àquelas entidades públicas
e cumprimento também, obviamente, todas as câmaras municipais, todos os meus colegas ou representantes deles que estão nesta cerimónia das Aldeias Históricas de Portugal. Dizia, um reconhecimento para todas as instituições públicas que trabalharam connosco e têm trabalhado nas aldeias, com as aldeias históricas, particularmente aqui o Turismo de Portugal, nos vários projetos que temos desenvolvido, e também, obviamente, a CCDR, que é a mãe de todas estas coisas, e depois, particularmente, uma empresa pública, uma empresa privada, portanto, a Altice, e uma associação de interesse público, a Federação Portuguesa de Ciclismo. Sem o contributo destas entidades, não seria possível desenvolvermos um projeto em rede como este, quer um, quer o outro. Dizia-vos que estamos, obviamente, muito reconhecidos pelo vosso empenho, pela vossa disponibilidade e por tudo aquilo que tivemos que sofrer ao longo destes dois longos anos para podermos implementar estes projetos. Quero-vos transmitir que o percurso que se tem realizado em torno de uma estratégia assistida pelo princípio do crescimento inteligente, sustentável e inclusivo tem sido demonstrador que este é o caminho certo. O foco nas dinâmicas colaborativas e integradas, como é o exemplo destes dois projetos, tem alavancado a cultura de trabalho em rede e acentuado a capacidade das comunidades contribuírem para o desenvolvimento local. A nossa missão assenta na criação de ativos e de mecanismos facilitadores para dotar a rede de maior competitividade, reforçada por estes dois projetos, cujo maior ou menor sucesso dependerá da vontade de cada cidadão, empresa, investidor, agente público, tirando partido destas oportunidades que no quadro societário e empresarial atual e tendencial são valias inegáveis para a almejada diferenciação. Obviamente que toda esta, olhando agora um pouco para o projeto da rede Wi-Fi, toda esta intervenção foi feita nas aldeias históricas, indo muito mais além da intervenção inicialmente prevista de apenas dotá-las de redes Wi-Fi, intervenção essa que só foi possível, repito e reconheço, com a colaboração dos meus colegas dos municípios, mas com a prestimosa colaboração da Altice Portugal, acaba por capacitar as nossas aldeias para outro tipo de projetos, outros projetos inovadores, projetos diferenciadores, projetos que nós temos pensado, mas que efetivamente sem esta ferramenta, nos tempos que correm, não seria possível desenvolver. É evidente que capacitar, qualificar as aldeias em si é extremamente importante e olharmos de uma forma integrada para elas e para a sua envolvente, para a natureza, para os percursos, para toda a história, digamos, para os processos de visitação e promoção é também muito importante. E por isso, um projeto e o outro, que são hoje aqui abordados nesta sessão, são com certeza uma mais-valia para as aldeias, uma mais-valia para os residentes, mas acima de tudo uma mais-valia para aqueles que queiram visitar o nosso território. Muito obrigado e boa tarde. Para abrir o painel dedicado à dimensão Um Destino Mais Inteligente, segue-se André Figueiredo, responsável pela Direção e Coordenação Institucional, Corporativa e Comunicação da Altice Portugal. Muito boa tarde a todos. Queria, em primeiro, cumprimentar a Sra. Secretária de Estado, Dra. Rita Marques, cumprimentar o Sr. Presidente das Aldeias Históricas e do município do Sabugal, o meu querido amigo António Rubalo, cumprimentar também a Secretária Executiva das Aldeias Históricas Portuguesas, a Dra. Dalila Dias, e também os técnicos, digamos, das Aldeias Históricas, tanto o Arménio Coelho como o João Santos. O Delmino Pereira, também parceiro da Altice Portugal em tantos projetos ligados ao ciclismo e à responsabilidade social,
Por fim, e os últimos são sempre os primeiros, todos aqueles que fizeram e que fizeram muito por este projeto, sejam os 10 autarcas, dos quais um está neste vídeo, dos concelhos a que pertencem as aldeias históricas, sejam todos aqueles que meus colegas da MEL Serviços Técnicos ajudaram e trabalharam intensamente na infraestrutura de fibra óptica e de aparelhos de Wi-Fi necessários para que o projeto viesse a ter lugar. O Sr. Presidente das Aldeias Históricas evidenciou um conjunto de questões muito relevantes, mas sem dúvida que merece esta nossa comunicação que possamos exaltar também Fernando Pessoa quando disse que Deus quer, o homem sonha e a obra nasce. E de facto é assim, as aldeias históricas hoje estão cobertas com 100% de rede fibra óptica, têm Wi-Fi e todos sabemos que é um projeto que é ambicioso, é um projeto que é exigente e é um projeto de grande prestígio para o país. Permitam-me que o enquadre e que de alguma forma possa homenagear aqueles que na pessoa do Sr. Presidente das Aldeias Históricas e da Doutora Dalila Dias o criaram e o sonharam. Não seria justo, atendendo ao facto de ter presenciado e me ter deslocado ao Sabugal para me poderem colocar ao corrente também das necessidades que este projeto tinha, que não o fizesse. Acaba por ser mérito dos próprios e não há que ter receio em o dizer. Vocês estão de parabéns. E estão de parabéns não só do ponto de vista pessoal, mas isto é um trabalho que vocês fizeram para o país e que o país irá usufruir da melhor forma e todos assim esperamos. Há aqui duas questões muito relevantes que eu acho que são importantes referenciar nesta comunicação pública, que tem a ver exatamente com o esforço que todos fazemos, certamente, mas que neste caso a Altice Portugal fez de um investimento inédito em Portugal. A Altice Portugal neste momento já investiu sozinha, de capitais próprios, mais de 2 mil milhões de euros em fibra óptica no país. Na verdade, este trabalho e este investimento fez com que Portugal seja na Europa o país com a maior taxa de cobertura de fibra óptica. Somos os primeiros. Isto poderia não ter a importância que tem se ficássemos por aqui. Mas reparem, mesmo a pandemia trouxe novas realidades. E, na verdade, se não fosse esta fibra óptica, nós tínhamos muitos milhares de crianças sem poder aceder à escola digital. Na verdade, tínhamos muitos milhares de idosos, IPSS, que estariam completamente isoladas do restante território nacional. Na verdade, aquilo que vocês fizeram com as aldeias históricas, a que a Altice prontamente e voluntariamente se juntou, é um perfeito exemplo daquilo que o nosso país precisa. O maior trabalho está feito. Mais de 5,3 milhões de casas têm fibra óptica. E, na verdade, isto colmata um conjunto de problemas, principalmente que o interior do país tinha, que continua a ter, mas em quantidades bem menores. Trata-se da iliteracia digital. A fibra óptica permite a ligação ao mundo e permite que todos aqueles que até aqui não se tinham relacionado com a tecnologia o possam fazer. É uma das questões mais relevantes para podermos combater algum subdesenvolvimento dentro de um país desenvolvido. O isolamento dos nossos idosos e a incapacidade que existe de poderem, por exemplo, ter acesso aos cuidados de saúde. Também com esta capacidade de ligação ao mundo exterior através da fibra óptica, acaba por se resolver muito desses problemas, seja através dos centros de saúde, extensões de saúde, as farmácias portuguesas. Por outro lado, sabemos de antemão, e o investimento que foi feito no Maciço Central, em 6 concelhos, o Sr. Presidente António Rubalo conhece bem esse investimento, em que a taxa de cobertura de 6 concelhos da Serra da Estrela, neste momento, ronda aos 100%, permitiu que jovens
que estavam fora voltassem às suas terras e pudessem dali fazer o seu trabalho, bem como empresários não necessitarem de ir para grandes centros urbanos para poderem desenvolver os seus investimentos. Na verdade, o combate à desertificação também se faz assim. Criar as melhores oportunidades para todos, mas mais, porque é um princípio constitucional, dar as mesmas oportunidades a todos. E aí sim estamos a ser justos. A infraestruturação em fibra óptica e esta conectividade acaba com uma série de discriminações negativas. Mas é preciso mais e é preciso fazer mais. E isto foi o que se fez nas aldeias históricas, que hoje, quando olhamos para o panorama nacional, temos várias regiões do país com este problema resolvido. Mas são projetos como este, são ideias e forças de vontade como aquelas que os autarcas das aldeias históricas, o Sr. Presidente da Associação, a doutora Dalila Dias, a sua equipa, também a Altice Portugal, conseguiram consubstanciar neste território como um excelente resultado, essencialmente para as pessoas e para a região. Aumentar a capacidade e a possibilidade de haver investimento privado, captar esse investimento, sabemos bem que é também uma forma de criar postos de trabalho. Sabemos que o interior padece desse problema, aliás o país todo padece, mas o interior também padece, e sabemos quantas famílias padecem com esse problema e que a solução que encontram é emigrar. As redes de nova geração resolvem parte desse problema, possibilitam outras áreas, outras possibilidades a todas essas pessoas de poderem manter-se na sua região e nas suas terras. É este trabalho que temos feito e desenvolvido ao longo do país. Por outro lado, e em último, e deixo para o último porque a doutora Rita Marques certamente abordará o tema, a importância e o prestígio que este selo tem na Europa e no mundo. Reparem que em qualquer uma das 12 aldeias históricas viaja-se à velocidade na internet que eu estou a viajar neste momento na sede da maior empresa de telecomunicações do país. E isso é um motivo de orgulho. Não é para mim um motivo de orgulho estar a viajar muito rápido aqui. É para mim um motivo de orgulho esta empresa, em conjunto com o vosso projeto, ter conseguido que todos os que nos visitam olhem para Portugal de outra forma. Evidentemente, não é este o projeto que fez com que tal acontecesse, mas é este o projeto que faz com que tal continue a acontecer. São boas ideias, são boas decisões, é um trabalho de afinco e de qualidade que permite que as populações residentes, que permite que as empresas residentes, o tecido empresarial, o tecido económico-social, que permite que aqueles que nos visitam e que em nós investem, procurando-nos para lazer, para investigação, para o que quer que seja, possam olhar para Portugal com outros olhos. E hoje, aqui, vocês, em conjunto connosco, acabamos também por acrescentar mais qualquer coisa a este retângulo que tanto nos orgulha ser a nossa nacionalidade e tanto nos orgulha fazer por ele aquilo que pudermos fazer no sentido de criar as melhores condições para Portugal e para os portugueses. Muito obrigado. Para a apresentação dos resultados do projeto Aldeias Históricas de Portugal, Smartland, vai tomar a palavra Dalila Dias, diretora executiva das Aldeias Históricas de Portugal, seguida de João Santos, técnico de comunicação das Aldeias Históricas de Portugal. Muito boa tarde a todos. É um orgulho estar aqui a partilhar estes projetos com vocês. E, de facto, o projeto Aldeias Históricas Portugal Smartlands foi entendido desde o início como a base para uma ação a incrementar no médio e longo prazo, na senda de um posicionamento robustecido na dimensão destino mais inteligente. Entendemos a tecnologia como um meio facilitador e não como um meio em si mesmo. Portanto, doravante, como deve imaginar, a tecnologia vai passar a enquadrar os atributos, o portfólio de atributos da rede das aldeias históricas de Portugal e naturalmente que nos tornará mais competitivos e com maior capacidade de resposta para se atender às necessidades, quer dos diferentes utilizadores das aldeias, quer agentes privados, quer a população residente, quer investidores, etc, etc.
Portanto, este racional não se esgota aqui, e isso queremos deixar claro. Portanto, este é o início de um caminho mais longo que se pretende estruturar durante o médio e longo prazo, e naturalmente que há uma visão para que seja feito este caminho. Portanto, e nessa visão, nós, portanto, desenhamos uma estratégia de eficiência coletiva que foi aprovada em 2016 e que pretende afirmar a rede das aldeias históricas de Portugal como um território sustentável e inovador. E é por essa razão que estes dois projetos vêm, sem dúvida, contribuir para que se consiga corporizar esta estratégia, cujo caminho será continuado nos próximos anos. Naturalmente que o sistema que vamos aqui apresentar, o Wireless e a rede Beacons, como todos os sistemas, inclusive tecnológicos, naturalmente que nós temos que monitorizar o seu bom funcionamento e para isso contaremos com todos aqueles que nos puderem dar inputs para a melhoria contínua deste sistema. Enquadrar-vos então porque é que nasce este projeto Smart Lens. Portanto, naturalmente que, como já devem perceber, o promotor deste projeto, no fundo, acaba por ser a entidade representativa dos 10 municípios, 12 aldeias históricas de Portugal, portanto, e nós tomamos aqui a fileira da operacionalização deste projeto. Enquanto executores, temos os 10 municípios integrantes da rede e, naturalmente, que eles têm, aqui neste processo, a responsabilidade de, dentro de cada uma das aldeias históricas, de instalarem os equipamentos que foram financiados ao abrigo deste projeto. À rede das aldeias históricas, coube aqui a responsabilidade de toda a interligação dos 10 municípios e do trabalho a ser operacionalizado através de guidelines nas próprias aldeias e naturalmente que também assiste aquilo que foi o desenho, portanto, em termos de conteúdos para a aplicação e que, doravante, portanto, somos os curadores desses conteúdos e que, doravante, seremos então, em articulação com os municípios, os gestores, portanto, deste sistema. Como eu disse há pouco, este é um primeiro passo que naturalmente temos que estar continuamente, portanto, a monitorizar para que o resultado seja o mais, neste caso, apetecível possível para todas as partes. O financiamento, portanto, foi um projeto financiado ao abrigo do programa Valorizar e que foi assistido no âmbito da linha de apoio e disponibilização das redes Wi-Fi. Foi um projeto aprovado no montante de 743 mil euros e foi executado à volta de 720 mil euros com incentivo não reembolsável na casa dos 636, portanto representando aqui cerca de 87,47% de taxa de comparticipação. A área de intervenção, como já foi referido, portanto, foi dentro das 12 aldeias históricas de Portugal e teve como objetivo dotar as 12 aldeias históricas de tecnologia wireless de qualidade, disponibilizar a aplicação eletrónica e app de personalização da relação com os turistas e interação com os beacons, que vamos perceber depois o que é isto, disponibilizar informação analítica e reporting baseada em acesso às tecnologias wireless, é extremamente importante percebermos quem nos visita e naturalmente com base no acesso a essa informação melhor adequarmos as estratégias para o desenvolvimento do destino, mas também desenvolvimento de outras áreas, portanto, que são necessárias dentro do território das 12 aldeias históricas de Portugal. Disponibilizar conteúdos multimédia, texto, foto, vídeo e áudio, incrementar a experiência do turista e inserção do projeto em dinâmicas de Smart Lens. Efetivamente, é por essa razão que nós trabalhamos a dimensão um destino mais inteligente, mas como referi, a tecnologia será sempre para nós um meio facilitador. Resultados do projeto. Vamos então assistir aqui, portanto, à apresentação da aplicação e a sua correlação com o sistema Beacon. Vamos perceber também que foi infraestruturada, portanto, a nível da instalação de redes da rede wireless através da instalação de routers para poder difundir a rede wireless nos espaços, no espaço público das aldeias históricas de Portugal, com acesso gratuito, que é cedido este acesso à conectividade pelo investimento que as câmaras fizeram neste processo. E depois também teremos aqui um sistema de monitorização baseado em dados quantitativos suportado em acesso à tecnologia wireless e, como já referido aqui, um parceiro inequívoco para que se fizesse acontecer nesta dimensão mais inteligente foi naturalmente a Altice. Eu passo então a palavra ao meu colega João Santos para poder apresentar a parte mais técnica ligada à aplicação, seguido depois de dois vídeos que representam e ilustram aquilo que é a dinâmica com esta aplicação. Por favor, João. Obrigada, Lila. Boa tarde a todos e a todas. Portanto, entrando aqui nesta vertente mais técnica, penso que... Obrigada, Lila. Boa tarde. Já me estão a ouvir? Boa tarde a todos e a todas.
Portanto, entrando aqui naquilo que é a vertente mais prática e mais técnica deste projeto, vamos falar aqui um bocadinho da interação e também das funcionalidades que esta aplicação representa e também do seu sistema Beacon. Portanto, a aplicação móvel das Aldeias Históricas de Portugal acaba por interagir connosco de várias formas, pela informação georreferenciada, onde através do mapa nos é possível mostrar os vários pontos de interesse que temos nas nossas aldeias históricas de Portugal. Pontos esses que estão organizados por várias categorias, algo que permite então uma pesquisa que é onde podemos filtrar essa informação e que, claro, é mais fácil e também mais acessível a todos os turistas. Portanto, estes pontos de interesse são também, como a Dalila acabou de dizer, acompanhados por várias imagens, áudio, vídeos, ou seja, elementos multimédia que permitem maximizar esta experiência do turista e torná-la também mais imersiva. E estes pontos de interesse podem também ser visualizados através deste mapa, como eu disse, ou então através de lista no seu respectivo separador. Ainda no âmbito desta informação georreferenciada, entramos aqui também no âmbito dos nossos percursos. Portanto, os vários percursos associados às aldeias históricas de Portugal, sejam eles percursos pedestres, cicláveis, que vamos apresentar daqui nada, BTT, percursos recomendados ou mesmo urbanos, ou outro tipo de percursos que venhamos a desenvolver no futuro e que estejam associados às aldeias históricas de Portugal, permitem organizar toda a informação detalhada, como a sua caracterização, a sua georreferenciação, também, onde também se incluem a sua altimetria, a sua duração, o seu grau de dificuldade, bem como a sua acessibilidade. Portanto, a estes percursos estão também associados os pontos de interesse que eu referenciei ainda agora, o que permite, lá está, uma vez mais, uma experiência mais imersiva para os nossos turistas e também para quem nos visita. Portanto, e é também importante referenciar que mesmo sem ligação à internet, ou seja, no seu modo offline, esta aplicação permite-nos também continuar a visitar o percurso e receber toda a informação a ele associada. Portanto, para isto basta fazer o download do track e torna-se então possível navegar dentro de todos os nossos percursos com toda a informação incluída, sem qualquer restrição de tempo ou acesso à informação. Portanto, os nossos turistas podem visitar as aldeias históricas de Portugal e mesmo sem internet ter acesso a todos os pontos de interesse ou mesmo percorrer a nossa grande rota, seja ela BTT, na vertente BTT, pedestre ou mesmo ciclável, e continuar a receber toda a informação pertinente e que também lhes vai dar um conteúdo diferente daquele que ele não conhece e que também vai ajudar nesta experiência imersiva. Portanto, a aplicação móvel também interage connosco através de informação contextual, portanto a Dalila ainda agora referenciou isso mesmo, e para isso usa o auxílio de beacons, que são nada mais, nada menos do que pequenos dispositivos que emitem sinais. Sinais esses que depois se traduzem em notificações que nós recebemos através da tecnologia Bluetooth. Portanto, esses sinais são captados pelas aplicações móveis, neste caso a nossa, também pelos telemóveis, pelos tablets e também por equipamentos semelhantes, desde que tenham acesso à ferramenta Bluetooth. Ou seja, esses sinais são interpretados pela nossa aplicação, que vai então criar notificações para os utilizadores que vão estar a percorrer a aldeia e então vão receber várias notificações com os pontos de interesse. Portanto, estes beacons foram instalados e foram colocados nos vários pontos de interesse que nós possuímos, e também em vários pontos estratégicos, obviamente camuflados e escondidos, portanto eles são dispositivos muito pequenos que são possíveis de camuflar muito bem. Portanto, no fundo o utilizador vai poder recorrer a esta aplicação e vai ser notificado daquilo que está ao seu redor, com uma respectiva informação detalhada, e saliento também que é possível, através deste mapa que eu também já referenciei, que imaginando que estamos, por exemplo, na aldeia de Belmonte e não conhecemos o caminho para o castelo e queremos percorrer toda essa faixa da zona histórica, portanto a aplicação permite-nos, através dessa pesquisa, por exemplo, do castelo como eu referenciei, indicar-nos um trajeto, digamos que, entre aspas, aperfeiçoado, e que nos vai logo dar indicações que são geradas automaticamente pela plataforma Google Maps. Portanto, este auxílio que a app pretende, para além de criar estas notificações, é também auxiliar o turista a visitar a nossa aldeia. Portanto, a nossa aplicação também acaba por interagir connosco através dos vários separadores, como eventos, notícias e redes sociais, onde obviamente vamos ter acesso à informação relativa aos vários eventos que vamos desenvolver e também às notícias que fomos desenvolvendo, assim como a toda a informação que estiver associada a nós nos posts das redes sociais. Portanto, e é também importante aqui referenciar que esta é uma aplicação acessível e inclusiva. E este é um ponto muito importante. Ou seja, a aplicação utiliza ferramentas de audioguias enquanto assistentes de visibilidade. Portanto, ao utilizar esta ferramenta, sempre que abrimos qualquer que seja o conteúdo da aplicação,
vamos ter acesso automaticamente a uma reprodução áudio, que é uma ferramenta, como sabemos, muito importante e que vinca também a nossa posição enquanto este trabalho contínuo de um destino inclusivo e acessível para todos. Portanto, é algo que nós vamos referenciar e vamos também continuar a trabalhar para chegar a todos os públicos. Portanto, e nota também para o facto desta ser uma aplicação responsiva e da possibilidade que temos também de perceber o comportamento dos turistas, como também a Dalila referenciou, através do acesso a vários dados, mas que já vamos explorar mais à frente quando eu mostrar também os respectivos dashboards deste projeto. Portanto, mas antes disso, vamos assistir a dois pequenos vídeos que acabam por sintetizar e também completar aquilo que eu acabei de dizer. Neste caso, o primeiro vídeo é um vídeo que vai falar um bocadinho desta aplicação e também demonstrá-la na vertente mais prática deste vídeo. Portanto, podemos passar o vídeo. Hoje parto à descoberta das aldeias históricas de Portugal. Um destino autêntico, onde cada pedra conta a história da nossa essência. À chegada, procuro pela Rede Turismo de Portugal. Basta preencher o questionário e um mundo lendário tenho para descobrir. E há mais! Acedendo ao QR Code, tenho nas mãos os mais bem guardados segredos destes inesquecíveis lugares. Descarrega a aplicação das Aldeias Históricas de Portugal. E delicie-se. É de braços abertos e com um acolhedor sorriso que aqui somos recebidos. Abraço o sossego e sigo por um dos percursos recomendados que a app me oferece. Cada momento imperdível. Com a aplicação, recebo as notificações de todos os pontos de interesse que na aldeia histórica posso encontrar. Um padrão recorrente em muitos monumentos portugueses desde a Alta Idade Média até ao final do século XIX é a existência de tabuleiros de jogo gravados nos muros baixos e degraus das escadarias. Todas as medidas de segurança implementadas. Todos os serviços que aqui vou conhecer e desfrutar. Amanhã o destino está escolhido. Aldeias Históricas de Portugal. A nossa história. O seu tempo. Portanto, um vídeo bastante elucidativo daquilo que são as potencialidades desta aplicação. Portanto, só dar-vos uma pequena nota antes de lançar o segundo vídeo, que é esta aplicação já está disponível para poderem descarregar e fazerem a devida instalação nos vossos dispositivos, se assim tiverem esse interesse. Portanto, e o segundo vídeo vai ser então um vídeo com alguns testemunhos de residentes e também de entidades públicas e agentes privados das aldeias históricas relativamente à importância desta implementação da rede fibra ótica de última geração e da rede wireless no nosso território.
A aldeia de Castelo Rodrigo beneficiou imenso com o facto da instalação da rede fibra ótica, porque melhorou muito e muito o acesso dos residentes, daqueles que visitam a aldeia e muito, em particular, os alunos que, vivendo nesta aldeia, frequentam o ensino na vila. E o acesso para consultas, e, efetivamente neste ano, que foi um ano atípico, o facto de a aldeia já ter esse tipo de rede beneficiou muito o trabalho dos alunos daqui desta pequena aldeia. São cerca de 8 alunos ainda que frequentam a escola. Também dá para, pronto, os miúdos que andam na escola, é muito mais fácil ter acesso à internet e mesmo para videochamadas com a família que está fora, portanto dá muito jeito. E mesmo para os habitantes que não tenham em casa, a internet, pronto, a fibra, podem qualquer hora vir à porta de casa e apanhar para consultarem qualquer coisa, é muito mais fácil, claro que sim. Faz muita diferença ter melhores condições de acesso ao trabalho, muita gente, mesmo que não esteja em teletrabalho, está sempre ligada, tem sempre que fazer uma chamada para a família, videochamadas, ou descarregar qualquer documento, e no futuro, com o teletrabalho, quem sabe, isto não pode ser até mesmo muito importante. Foi um bem mais precioso para a aldeia, porque permite a todo o tipo de turismo, de turista, portanto, passear, ter uma vista com os pontos todos referentes que já estão no site, conseguirem com a internet usufruir disso. Para ter mais informação sobre a aldeia, acho muito importante ter acesso à informação que não está presente de forma física, parece-me importante. O conhecimento que temos enquanto residentes aqui da aldeia é que quem nos visita considera uma mais-valia também para o facto de poder visitar a aldeia e ter algum conhecimento adicional sobre aquilo que, não lhe sendo proporcionado às vezes pela indisponibilidade dos guias turísticos, por estarem ocupados, proporciona acesso a alguma informação que valoriza de facto esse papel da aldeia e também enquanto uma melhoria muito significativa para todos os residentes. As pessoas conseguem ter uma percepção melhor desse tipo de serviço que lhes é fornecido e ficam inteiramente agradecidos por podermos facultar esse tipo de internet que possam investigar, digamos assim. É uma mais-valia porque é assim, tem a internet e atrás da internet vão pesquisar tudo o que há na vila, tudo o que há na aldeia, todos os lugares a visitar, e é uma grande valia. Pessoalmente uso um pouco a internet. O que noto depois de termos a fibra ótica é que o trabalho e o serviço é muito mais rápido, não há quebras. E pronto, e a gente já faz as videochamadas com meus familiares para o Brasil, por exemplo. Em tempos que aí, a volta e meia estava já a cair as chamadas, e uma má qualidade nas imagens. Depois que eu pessoalmente lá em casa tenho já a fibra ótica, noto que uma melhoria de 90% pelo menos. E já foi muito bom, a gente, embora pague, mas acho que foi um benefício tanto para mim, habitante, como para quem nos visita, porque às vezes vejo os indivíduos aí com os telemóveis, já estão aí. Bom, já há meses que nunca ouvi uma pessoa se queixar de não apanhar a internet. Para mim é muito bom. Testemunhos fantásticos e vídeos também fantásticos produzidos pela empresa Zero Graus. Portanto, entrando aqui também, e podemos passar também à frente na apresentação, entrando aqui na vertente do sistema de monitorização e também tentando aqui um bocadinho acelerar a apresentação para não torná-la exaustiva. Portanto, o nosso sistema de monitorização deste projeto permite o acesso a um conjunto de indicadores, como por exemplo o total de subscritores, ou seja, utilizadores que ainda que não estejam na nossa região e efetivamente nas aldeias históricas de Portugal, estão efetivamente a utilizar a aplicação. Portanto, e utilizadores ativos, ou seja, utilizadores que estão efetivamente na aldeia histórica e a usufruir desta aplicação. Também o total de conteúdos visualizados, entre notícias, eventos, pontos de interesse e também percursos, bem como o total de interações com os beacons, e aqui podemos fazer também uma conversão direta, já vamos perceber isso melhor. Portanto, eu vou partilhar aqui o meu ecrã para que possamos ter acesso ao dashboard e para vocês também possam vê-lo. Penso que já está, não é este, peço desculpa.
peço desculpa, não devia estar aqui a aparecer. Portanto, nesta primeira página, nós temos automaticamente os dados condensados naquilo que são os últimos 30 dias de visualizações, seja de todos os tipos de conteúdos, eventos, pontos de interesse e também de notícias. Portanto, ainda assim, é possível ter um acesso mais pormenorizado perdão, àquilo que são a visualização de conteúdos. Portanto, neste gráfico e nesta tabela, podemos ter acesso ao tipo de conteúdos que são visualizados, sendo que todas as tabelas deste dashboard são passíveis de ordenar e filtrar, seja por aldeia, seja pela data, podemos ter aqui um período temporal, apenas um dia, várias semanas, meses, o tipo de conteúdo, seja então um ponto de interesse, um percurso ou mesmo uma notícia e o total de visualizações. Portanto, aqui também podemos então ter acesso àquilo que eu ainda acabei agora de referir, portanto aquele paralelismo direto entre os subscritores, ou seja, as pessoas que nos pesquisam mesmo não estando nas nossas aldeias, ou efetivamente os visitantes da aldeia, portanto aqui Belmonte, e temos de ter atenção também que estes dados aqui refletem os testes que foram feitos nos últimos meses e nas últimas semanas, portanto Belmonte é a nossa sede e é aquela que neste momento tem uma amostragem maior, sendo que não é ainda uma amostragem passível de conteúdo. Portanto, neste caso Belmonte teve este número de subscritores e este número de visitantes. Nesta terceira tabela é possível também, então, corresponder às notificações lançadas pela aplicação em cada uma das aldeias e podem ser, novamente, filtradas. Ainda assim, este dashboard permite uma análise ainda mais fina destes dados que são recolhidos por nós. Portanto, no que toca à visualização de conteúdos, se nas tabelas anteriores nós tínhamos acesso ao tipo de conteúdo, nesta tabela nós conseguimos ter acesso ao conteúdo específico que foi visualizado e quantas vezes é que ele foi visualizado. Portanto, temos aqui dados até já interessantes, portanto, no dia de hoje, que é o dia 10 de dezembro, já temos aqui, por exemplo, 10 visitas naquilo que é o grande percurso de ciclável das aldeias históricas de Portugal, que vai ser apresentado a seguir pelo meu colega Arménio. Portanto, e nós conseguimos uma vez mais filtrar todos estes dados por aldeia, por data, por tipo de conteúdo e por conteúdo específico. No que toca também aqui à análise dos beacons, aquela conversão direta que eu ainda agora vos estava a falar, prende-se com o número de notificações que são lançadas pelos beacons e também aquilo que é refletido depois nas visualizações desses beacons. Como podem ver, as visualizações neste momento estão maioritariamente no zero e isto prende-se pelo simples facto de, na última ronda de testes, a nossa preocupação se prender efetivamente naquilo que era o beacon e naquilo que era o funcionamento correto deste beacon. Portanto, e por fim, também nesta tabela podemos ter acesso ao estado da arte daquilo que são os beacons, perceber também o estado da bateria dos mesmos e ter acesso a algum problema que possa surgir e resolvê-lo em tempo real e em tempo útil. Portanto, como podem ver, grande parte dos beacons estão ainda, todos eles, no 100% de bateria. Portanto, vamos voltar então à apresentação. Portanto, olhando aqui também aquilo que é o acesso à tecnologia wireless, através dos dispositivos que foram implementados, como os routers e os APs das nossas aldeias, e que nos permitem ancorar na internet, portanto, aqui possuímos também um dashboard de interface, semelhante àquilo que vimos, e que nos permite então caracterizar aquilo que é o comportamento dos acessos das pessoas que estão ancoradas e que nos visitam e que se ancoram nesta internet das aldeias históricas de Portugal. Portanto, eu vou novamente partilhar, espero que agora não haja nenhum problema. Portanto, cá está. Portanto, como indiquei, neste dashboard vamos poder ter acesso a vários dados, como cada uma das aldeias com o seu número de... Eu vou mostrar aqui, só para terem noção. Como o número de acessos à rede Wi-Fi, portanto, que por cada uma das aldeias históricas e também na nossa gestão integrada no número total. Portanto, como podem ver aqui, este é o número total da nossa gestão integrada. Portanto, este é o tipo de gráficos que vão aparecer em todas as aldeias divididas pelos respectivos municípios. Também a duração média da ligação à internet, também bem como o acesso por intervalo horário e também aqui os motivos das visitas que estão integrados nas perguntas e no questionário assim que a pessoa se ancora na internet. Portanto, este era o tipo de informação que conseguimos recolher por cada uma das aldeias, mas efetivamente quisemos ir mais longe naquilo que é a nossa gestão integrada das aldeias e conseguimos, junto da entidade que produziu esta solução, condensar todos os dados que já eram recolhidos procurando uma análise mais fina e assim conseguir também ter uma percepção mais profícua daquilo que era o comportamento dos utilizadores que nos visitavam
e que utilizavam efetivamente esta internet das aldeias históricas de Portugal. Por isso, neste momento, nós conseguimos filtrar toda a informação através, por exemplo, do local ou locais, como podem ver aqui no, deste lado. Portanto, podemos filtrar por qualquer um dos locais ou por todos ao mesmo tempo, pelo dia ou dias da semana, pelos intervalos horários, sendo que neste momento os intervalos horários são de 4 horas, quando inicialmente eram de 12 horas e não nos permitiam ter uma análise muito clara de quais seriam as horas de maior acesso à internet. E, portanto, no fundo, foi isso que nós tentámos fazer junto desta entidade que incutiu esta solução, porque o nosso objetivo passa precisamente por continuar a trabalhar para uma melhoria constante deste dashboard, para condensar o máximo de informação possível e até mesmo podermos vir a cruzar esta informação com outro tipo de informação, como, por exemplo, a taxa de ocupação dos nossos associados, e lá está, perceber cada vez mais e melhor, de forma clara e concreta, as tendências de comportamento dos nossos visitantes e evoluir este sistema. Portanto, podemos voltar à apresentação e seguir em frente. Chegou o momento da apresentação do projeto ligado à dimensão Um Destino Mais Bike Life. E para a respectiva abertura, contamos com Delmino Pereira, Presidente da Federação Portuguesa de Ciclismo. Relembro a necessidade de que sejam cumpridos os 5 minutos de cada apresentação, de forma a que não derrapemos o nível de tempo. Obrigado. Ora, boa tarde a todos. Começo por agradecer o primeiro convite que nos fizeram para fazermos parte deste excelente projeto. Começo por cumprimentar a Sra. Secretária de Estado, Rita Marques, cumprimentar o Sr. Presidente das Aldeias Históricas, António Rubal, e toda a sua equipa. Cumprimentar também o Dr. André Figueiredo, parceiro da Federação Portuguesa de Ciclismo, em muitos dos projetos, como foi, por exemplo, este ano a Volta a Portugal em Bicicleta e Edição Especial, e também o programa O Ciclismo Vem à Escola e muitos outros projetos. Muito obrigado. De falarmos que, de facto, o turismo em bicicleta, a Federação assumiu aqui um compromisso de acompanhar tecnicamente o mapeamento do nosso território como um destino para um destino ciclável e identificando as melhores regiões de Portugal para o turismo em bicicleta. Quisemos fazê-lo de forma a certificar os percursos com os vários graus de dificuldade, seguindo um pouco tendências internacionais que se utilizam muito no centro da Europa, principalmente nos Alpes e nos Pirineus, e agora estão-se a generalizar um pouco por todo o mundo. Portanto, observamos toda a informação daquilo que seria a classificação dos percursos em função do grau de dificuldade, portanto são quatro níveis de dificuldade, e temos implantado em Portugal um conjunto de percursos, tanto da estrada como de montanha, que nos tem permitido identificar em todo o território os melhores destinos para o turismo em bicicleta. As aldeias históricas é um local de excelência, um local apaixonante, e é de facto um projeto de grande qualidade, porque conseguimos classificar mais perto de 3.500 km de percursos, quase 50 percursos com os vários níveis de dificuldade. Eu diria que vivemos turismo, o ciclismo permite viver e realizar um turismo de sensações, é um turismo da paisagem, dos caminhos, é um turismo dos monumentos, dos castelos, dos palacetes, é o turismo das pessoas, da convivência com as pessoas e com os povos, é um turismo onde se pode sentir o vento, o calor e a sombra, o frio e a lareira, o frio e os locais onde praticamente só estamos que nos abrigar, os cheiros, os sabores, os sons, o silêncio, as sensações. A bicicleta consegue-se, nós conseguimos ter o nosso radar sempre nos 360 graus e ver tudo que aparece à nossa volta. Consideramos, de facto, que a nossa modalidade e a bicicleta e tudo, a tecnologia que está associada à bicicleta, tem evoluído muito e, de facto, não é possível que estes destinos possam aparecer ou possam ser potenciados sem termos acesso a uma rede da internet e acesso às novas tecnologias. As bicicletas muitas vezes já vêm equipadas com GPS
com máquinas que nos permitem medir a nossa potência, medir a quantidade de quilómetros que vamos fazer, os quilómetros, a altitude acumulada, as calorias que vamos gastar, a potência que vamos debitar. São tudo desafios que fazem parte dos novos turistas, do novo turismo em bicicleta e dos novos praticantes que gostam de ir, gostam de explorar o território. Portanto, para nós, estamos associados a este projeto. É uma excelente oportunidade. Andar de bicicleta exige conhecimentos técnicos. Nós também estamos disponíveis para ensinar as pessoas a utilizar corretamente as bicicletas e terem os cuidados que devem ter para evitarmos ao máximo os acidentes, para que efetivamente andar de bicicleta seja uma experiência muito positiva. Disponibilizamos e oferecemos disponibilizamos o nosso conhecimento naquilo que é a nossa história, uma globalidade de 120 anos, mas fazemos virados para o futuro. E, portanto, acho que o nosso território, se não tivermos pessoas, se não tivermos fatores de atratividade, obviamente que o nosso território ficará abandonado. Acho que esta oportunidade, ao termos aqui uma rede de comunicação virada para as novas tecnologias e ao mesmo tempo termos uma oferta de um território de excelência, onde não há trânsito, onde as pessoas são extraordinariamente bem acolhidas, acolhem bem o turista, acolhem bem as pessoas, quem os visita, faz com que se possa cumprir o grande desígnio do nosso país, que é um objetivo de todos nós, que é termos turismo e termos atividade em todo o território durante o ano todo. Portanto, para nós, Federação Portuguesa de Ciclismo, é uma enorme honra estarmos ligados a um projeto de excelência, um projeto inovador, um projeto que será também uma referência para outras regiões, será que certamente uma grande referência. Quero-lhes dizer que sou de uma aldeia do interior, de Serra do Marão, e a técnica que a minha sogra fez para que os meus filhos e os meus sobrinhos ficassem em casa foi meter net com a máxima potência em casa. E a verdade é que eles gostam de ir para o interior, porque estão no interior, mas estão ligados com o mundo deles, que é o mundo do futuro. Portanto, cobrir o território com a rede e o acesso ao mundo digital é povoar também o país. Por isso, muito obrigado e boa tarde. Vai usar da palavra Dalila Dias, diretora executiva da Associação, para a apresentação da rede de percursos cicláveis Aldeias Históricas de Portugal. Finalizando este painel, o técnico da Associação, Arménio Coelho. Boa tarde novamente. Já não temos aqui muito tempo, porque de facto o Sr. Secretário de Estado tem outro compromisso a seguir. Portanto, e eu vou diretamente passar, peço que passem diretamente para o diapositivo seguinte e dar-vos nota que efetivamente esta dimensão do cycling, ela já tem vindo a ser trabalhada noutros projetos, nomeadamente na GR22, na Grande Rota das Aldeias Históricas de Portugal, e esta rede de percurso serve agora para densificar esta dimensão da mobilidade suave, que no fundo concorre para aquilo que é o nosso posicionamento de destino sustentável. Portanto, foi também um projeto que foi apoiado pelo programa Valorizar, no âmbito da linha de apoio Valorização Turística do Interior. O projeto na sua totalidade consagrou-se em cerca de 443 mil euros, embora esta ação particular que estamos aqui hoje a apresentar tivesse tido uma execução à volta dos 30 mil euros, e nesse sentido, portanto, com uma taxa de financiamento de cerca de 90%. É um percurso, portanto, é uma rede de percursos que extravasa o território da integrante da rede das Aldeias Históricas de Portugal, portanto, vai para além dos 10 municípios e temos aqui outros que se associam a esta dimensão. Os objetivos, naturalmente, que é a implementação da rede de percurso e ecoturismo, que é uma forma também de promover a mobilidade suave na ligação entre as Aldeias Históricas de Portugal, mas também, naturalmente, promover hábitos saudáveis, portanto, de bem-estar junto da população e, claro, que para termos aqui mais um recurso diferenciador do qual os agentes privados podem se apropriar e estruturar os seus programas turísticos diferenciadores. Portanto, eu não vou alongar mais e peço também ao meu colega, por favor, que possa ser bastante célere e não despender de mais de 2 minutos para esta apresentação.
Muito boa tarde a todos. Em primeiro lugar, e tentando então não levar mais do que 2 minutos, que é extremamente difícil, dizer-vos que esta rede de percursos cicláveis, os 3.500 da rede de percursos cicláveis, conforme o Sr. Presidente da Federação Portuguesa de Ciclismo o enunciou, tem uma dimensão e um alcance de 21 municípios. E para a implementação deste projeto, para nós, as Aldeias Históricas de Portugal, é fundamental não só marcar e dizer aos turistas e dizer a toda a gente, aos nossos visitantes, que existem trilhos e que existem os caminhos, mas foi importante percebermos uma análise e fazermos uma análise do que é que existe, efetivamente, se é um recurso que deve ser ou não e porquê que deve. E então fomos fazer uma análise ao nível de duas dimensões, uma análise ao nível da dimensão turística. E ao nível da dimensão turística foi extremamente importante para nós perceber a atratividade turística do território. Quando falamos do território, eu falo dos polos onde congregam os quatro traçados, os quatro percursos, e também todo o território e toda a rede. Então, tivemos a nível da atratividade turística, com os indicadores de recursos humanos, fomos verificar e fomos perceber a nível dos recursos culturais, recursos naturais, todas as superestruturas que existiam e as infraestruturas também que estavam associadas. E estes indicadores todos têm a ver e vão ter uma repercussão ao nível da atratividade turística e depois ao nível da função turística. Também temos aqui, efetivamente, perceber qual é que é a heterogeneidade dos recursos culturais e naturais e com a atratividade turística, de que forma é que isto se combina e de que forma é que poderemos, efetivamente, classificar cada um dos percursos. O segundo nível de avaliação tem a ver com a avaliação desportiva e aqui fomos perceber ao nível da atratividade a dificuldade que existe em termos de quilómetros, em termos de desníveis acumulados que possam existir, em termos de fluxos de trânsito, se são estradas com muito trânsito ou não, em termos de percurso, se é perigoso, se não é, e em termos de segurança. Estes indicadores todos combinados também permitiu-nos definir qual é que era a avaliação desportiva de cada um dos percursos. Outro nível de avaliação que foi utilizado foi ao nível da atratividade, em função do tipo de produto a desenvolver e em função do público e o segmento-alvo. Ou seja, nós quando temos a avaliação turística associada e a função turística, a seguir vamos perceber para que público é que vamos direcionar todo este produto turístico e é que vamos direcionar. A este nível também dar-vos nota que, através das ações de capacitação das Aldeias Históricas de Portugal, neste momento estamos a trabalhar com os nossos agentes económicos para eles perceberem também como é que funciona e quais é que são as necessidades de todos os utilizadores deste tipo de percursos, para poderem adequar a sua oferta turística nos seus alojamentos e nas suas atividades, para que as pessoas que nos visitam possam ter uma experiência muito mais enriquecedora e que vá de encontro efetivamente às suas necessidades, desde logo as questões das lavandarias, umas pequenas reparações, as garagens, todo o tipo de oferta e todo o tipo de necessidades. É muito importante para nós que todos os agentes económicos percebam quais é que são as necessidades deste público e, como tal, implementar boas práticas para que a experiência seja mais enriquecedora possível. Outro nível também tem a ver com a avaliação de risco e com a segurança rodoviária, também para executarmos este projeto e para os 3.500 quilómetros dos projetos, que engloba 21 municípios parceiros, estamos a trabalhar com as infraestruturas de Portugal para podermos sinalizar quais é que são aqueles circuitos, aquelas estradas pontuais, aquelas curvas onde existe maior... que são mais estreitas e que poderá haver aqui alguns problemas, para podermos alertar também os utilizadores das vias, neste caso os carros, os caminhões, quem estiver a andar, que possam ter cuidado e saberem que existem ali também ciclistas. Depois, ao nível da avaliação dos requisitos, ao nível da acessibilidade também, dar-vos nota que isto depois também tem a ver com o guia, uma vez que estes produtos e estes percursos são eles por cores, são os verdes, os azuis, os vermelhos e os pretos, que têm a ver com a classificação da Federação Portuguesa de Ciclismo. Dar-vos nota que tivemos em atenção a questão da acessibilidade para os daltónicos, neste caso, para o público dos daltónicos, e próprio guia, em termos de acessibilidade e de informação, está todo ele adequado e todo ele acessível para todo o tipo de públicos. Sim. O guia, todo este projeto culminou então na elaboração do guia e na apresentação do guia. Este guia, vou partilhar agora aqui o meu ecrã. Tá bem. O guia, desde logo, começa com uma apresentação, temos a questão do índice, depois temos uma apresentação do projeto, de todo o projeto das Aldeias Históricas de Portugal,
toda a nossa estratégia de eficiência coletiva está vertida e toda a nossa estratégia, toda a implementação do nosso plano de ação está vertido também neste capítulo introdutório da apresentação do que é as aldeias históricas de Portugal. Depois temos como chegar às aldeias históricas de Portugal. Qualquer pessoa vindo de qualquer canto do país sabe como é que chega às aldeias, desde seja de avião, de autocarro, de comboio, e de autocaravana, pronto, quais é que sejam as vias, qual é que seja o meio de locomoção, e poderemos ter aqui do lado direito um mapa de enquadramento não só do nosso posicionamento em relação à Península Ibérica, com os principais polos de chegada e de entrada no nosso território, mas também aqui com as estradas principais para poderem chegar até às aldeias históricas de Portugal. Avançando, temos aqui a apresentação do guia, então da apresentação da rede de percurso, um pequeno texto, e aqui está a simbologia, que é o sistema de identificação de cores para daltónicos da Colored, que também foi uma parceria assinada das aldeias históricas de Portugal com a Colored, para que exista aqui os símbolos de classificação de cores, símbolos de cores para classificação dos percursos, para que qualquer pessoa com alguma deficiência, que neste caso os daltónicos, possam efetivamente perceber que estão a fazer os percursos associados às suas características, porque poderiam estar a ver 20 km, mas se houver uma confusão de cores, se calhar estão a fazer um percurso difícil e queriam fazer um percurso fácil. Também todo o texto e toda a infografia adequada também com o respeito da inclusão, uma vez que todo o texto está alinhado à esquerda, todo o texto tem a formatação, o tipo de cor, pronto, todo o tipo de letra, tudo isso está devidamente enquadrado. Aqui, seguindo no guia, temos aqui o grande percurso ciclável, e aqui comunicamos o grande percurso ciclável em três dimensões. A primeira dimensão, que é o grande percurso, que é este que está aqui a preto, que é o grande, e depois em relação ao loop norte, em relação depois ao loop sul. Outra variante que temos aqui em termos de comunicação é o tipo de etapas. Para falarmos nas etapas, temos uma perspectiva turística ou exploratória, ou então uma perspectiva em termos de desafio desportivo. E aqui a nossa... Depois, avançando, continuamos aqui com os polos, dentro de cada uma das aldeias, e aqui nos polos vamos ter aqui uma zona com um mapa e depois uma ficha técnica com toda a informação existente. Eu vou avançar. Isto está disponível depois, vai estar tudo disponível no nosso site para download. E o guia vai estar, neste momento, vai ser traduzido para mais duas línguas, para o inglês e para o espanhol, nesta fase inicial, e depois vai ser todas estas versões vão ser disponibilizadas na nossa página, no nosso site, para poderem download. Depois segue, existem aqui algumas aldeias históricas, como é o caso desta aqui de Sortelha, por exemplo, dada a sua orografia, é impossível que nós em Sortelha tenhamos uns percursos fáceis, sejam os verdes, daí só termos três percursos sinalizados em Sortelha. Depois Trancoso, chegamos a outra página, onde comer, onde dormir e o que fazer. As pessoas têm acesso ao guia através destes QR Codes, vão aceder ao nosso site com a oferta também de todos os nossos associados que podem satisfazer. Em termos de conselhos úteis, também é extremamente importante para nós que as pessoas, uma vez que não existe navegação, não existe sinalização vertical nas estradas, em termos de navegação, que ela seja feita em termos de GPS, antes de pedalar, os cuidados que devem ter com a bicicleta e com a preparação toda da sua viagem, e também as regras de conduta, que têm a ver com o respeito pelas regras de trânsito e a utilização de trânsito conjunto com os carros e com as viaturas que utilizam. O guia cumpre então os requisitos de acessibilidade e de design inclusivo, e além deste guia, aqui no guia também faz parte o mapa que está encartado, que tem toda a rede de percursos cicláveis dentro do mapa. Pronto, por aqui já não vai dar para apresentar, mas vão poder fazer download dele no nosso site. Em 3 minutos. Para o encerramento da iniciativa, segue-se a digníssima Secretária de Estado do Turismo, Rita Marques. Olá, viva, boa tarde, espero que me estejam a ver e a ouvir bem. Eu lamento imenso estar a apressar estas excelentes apresentações. Eu tive a oportunidade de estar desde o início nesta conferência, portanto, eu lamento imenso, mas de facto, estas virtualidades, enfim, estas sessões virtuais, muitas vezes não ajudam ao bom planeamento do tempo e eu de facto tenho que entrar noutra conferência daqui a breves minutos. E eu começo por cumprimentar o Sr. Presidente da Direção das Aldeias Históricas de Portugal, António Rubal, é sempre um gosto, muito obrigada pelo convite e sobretudo muito obrigada pelo trabalho que tem desenvolvido com a sua equipa e cumprimento também naturalmente a Dalila Dias e toda a equipa que eu vi com muita atenção, incluindo aqui o João Santos e o Arménio Coelho. Gostei particularmente de todas as apresentações e portanto cumprimento e agradeço sobretudo todo o esforço que tem sido desenvolvido em prol das nossas aldeias históricas de Portugal. Quero cumprimentar ainda de forma muito entusiasta os parceiros privados, destacando-se aqui naturalmente a Altice Portugal,
mas também cumprimento a Federação Portuguesa de Ciclismo. Parece-me extremamente importante associarmos os privados a esta boa dinâmica que, enfim, que tentamos levar a cabo nos territórios. E permitam-me aqui um especial cumprimento também à grande equipa de turismo de Portugal. Estive a ouvir também os comentários e, portanto, sei que temos vários delegados do Turismo de Portugal distribuídos por esse mundo fora, dispersos por esse mundo fora, a trabalhar a imagem e estes programas levados a cabo em Portugal, justamente para promover Portugal e conseguirmos atrair maiores níveis, maiores fluxos turísticos, sempre com a qualidade que se impõe naturalmente, maiores fluxos turísticos para o nosso território. Portanto, um bem-haja também à grande equipa de Portugal que tem acompanhado estas matérias lá fora. E eu, da minha parte, tenho duas breves mensagens que queria desde já partilhar com todos. Desde logo, dar-vos conta que os resultados que atingimos nos últimos anos, até 2019, relativos ao nosso turismo, resultam sobretudo deste trabalho muito importante que os agentes locais e regionais desenvolvem diariamente, sempre em prol do nosso turismo. Parece-me muito adequado e justo reconhecer o esforço que estes agentes locais que trabalham diariamente junto com os empresários e outras entidades e que estão no território, este esforço, dizia eu, parece-me de registar e naturalmente reconhecer que acabam por ter um impacto, acabaram por ter um impacto e acabarão também no futuro por ter um impacto fundamental no sucesso do nosso turismo. E aliás, os prémios que Portugal tem conquistado, e este ano foram mais 27, resultam bem este envolvimento dos territórios, no sentido de garantir que Portugal é apresentado com um portfólio muito extenso de programas, de produtos, sendo certo que as aldeias históricas têm aqui um papel fundamental também. E, portanto, eu não quero deixar de reconhecer e de felicitar e de agradecer este esforço desenvolvido pelos territórios. Este bom entrosamento e estes ativos também que estão no território e que ajudam seguramente a vendermos melhor a imagem de Portugal e a trabalharmos melhor a imagem de Portugal, são naturalmente muito importantes e é por isso que temos programas como o Valorizar. O programa Valorizar, que de resto ajudou a corporizar dois dos projetos que foram aqui identificados, mas muitos outros. Aliás, eu gostava de recordar que o programa Valorizar até ao momento já financiou cerca de 750 projetos, foram mais de 100 milhões de euros de financiamento ventilado pelo Turismo de Portugal e eu gostaria sobretudo de dar nota que este programa terá continuidade. Portanto, nós pretendemos muito em breve lançar o programa de apoio à valorização e qualificação do destino, portanto o programa Valorizar, justamente para acarinhar este tipo de projetos desenvolvidos pelos territórios, em prol dos territórios também, muito trabalhando justamente estas prioridades que ainda há pouco a Dalila e a sua equipa nos dava nota. Reparem, nós podemos trabalhar na atual era digital, podemos trabalhar esta penetração das tecnologias aos novos padrões de consumo, que foi o que vimos justamente aqui. Podemos trabalhar o desenvolvimento de plataformas cada vez mais ágeis para promover novas oportunidades de negócio, mas não só, portanto não é apenas tão só o digital que importa, para nós é importante também valorizar e qualificar todos os destinos colando-os a uma boa estratégia da sustentabilidade e portanto garantir que estes nossos centros históricos, estes nossos espaços públicos que são já por si só são um grande fator de atração, possam ainda mais no futuro ser atratores de maiores fluxos turistas, com turistas a procurarem, de facto, experiências autênticas e cada vez mais sustentáveis. E, portanto, o programa Valorizar muito em breve será novamente lançado. Eu deixo desde já aqui um repto a todos que nos assistem, quer, enfim, à própria associação, mas todos os municípios, as comunidades intermunicipais que se possam, de facto, organizar, dialogar também com as entidades regionais de turismo, também com o Turismo de Portugal, no sentido de poderem apresentar projetos que contribuam de forma fundamental para a consecução da estratégia de turismo ET 2027, para que nós possamos olhar para 2021 com maiores níveis de esperança. E esta é a minha mensagem final, e eu acredito que 2021 será seguramente melhor que 2020,
E, portanto, vamos continuar a disponibilizar todos os apoios que estão ao nosso alcance, mobilizar esses recursos para que possam ser corporizados projetos que melhor providenciem esta excelência da experiência turística. Bem-haja mais uma vez pela iniciativa, bem-haja pela iniciativa e espero ver-vos em breve, muito brevemente, numa das várias aldeias históricas de Portugal. Muito obrigada. É neste quadro auspicioso que damos como encerrada a sessão, cientes do caminho que ainda temos para percorrer, mas também conscientes do muito que já foi feito em abono do desenvolvimento sustentável da Rede das Aldeias Históricas de Portugal. Relembro que os jornalistas serão colocados como palestrantes para que possam colocar as suas questões aos nossos oradores. A todos, muito obrigado pela participação e votos de um bom dia. Até reitero aqui os agradecimentos a todos vós por estarem presentes nesta sessão e sem grandes delongas eu abro então o espaço para perguntas e respostas, portanto como foi agora referenciado temos vários jornalistas na sala, portanto entre eles os órgãos como a Lusa, Diário de Coimbra, o Jornal da Reconquista, a Ambitur, Boa Cama, Boa Mesa, o Jornal de Notícias, portanto o nosso muito obrigado pela vossa presença. Eu proponho então que possamos fazer o método de se inscreverem através do chat, sempre se isto é, se tiverem questões a elencar. Portanto, que possam inscrever-se e então nós cedermos a palavra para que possam fazer o vosso direito a questões. Portanto, podem começar a fazê-lo, caso existam questões a lançar. Portanto, temos já uma inscrição, portanto, José Furtado, do Jornal Reconquista, portanto, podemos passar a palavra. Consegue ouvir-me? Sim, perfeitamente. Ah, ok. Não estou com a imagem, mas a ver se... Ok, já estou com a imagem. Bom, eu penso então que estão a ver-me. A minha questão é, portanto, para a associação e tem a ver também, saber obviamente, se há alguma hipótese, dada também a proximidade de muitas destas aldeias com zonas de fronteira, se há alguma hipótese também de estender, por exemplo, este projeto a uma cooperação transfronteiriça. Eu depois vou... Obrigado pela questão. Eu depois vou passar à doutora Dalila, se ela quiser desenvolver melhor aquilo que eu vou transmitir. Mas, na verdade, nós temos neste momento aprovado no âmbito do Interreg um projeto, o TERPAT, Território e Património, em que, precisamente, o objetivo não é especificamente passar para o outro lado da fronteira a experiência, uma destas experiências, das duas experiências que nós hoje aqui apresentámos, mas em si a estratégia e a forma de trabalhar das aldeias históricas de Portugal. Estamos a desenvolver este projeto, estamos na rede, temos o projeto aprovado, obviamente que os tempos correm, colocam muitas limitações ao desenvolvimento dos projetos, mas na verdade... Do outro lado de Espanha, particularmente, muito focados no trabalho que é feito aqui do lado português no âmbito das aldeias históricas, portanto, estão muito interessados em trocar experiências e transpor alguns projetos. Com o tempo, particularmente, aquele mais fácil de transpor é obviamente o da grande rota das aldeias históricas e da grande rota transfronteiriça, mas isso eu agora deixava a palavra até para complementar à doutora Dalila Dias. Obrigado. Muito obrigado. Ora, muito boa tarde e obrigada pela questão. Eu julgo que, porque eu peço desculpa que estava aqui, entretanto atendi uma chamada, mas julgo que a questão centra-se se de facto vamos estender este projeto para o lado de Espanha, é isso? Exatamente, okay. Sim. Pronto, efetivamente nós, e aqui o senhor Presidente da Direção já reportou um pouco esse cenário e já é concebido, aliás já se tornou público, de um projeto transfronteiriço que as aldeias históricas estão a realizar com a Deputação de Cáceres, em que, portanto, exige aqui duas situações que nós esperemos até meados de 2022 poder concretizar. Um tem que ver com a extensão da Grande Rota das Aldeias Históricas de Portugal para a zona de Cáceres, numa primeira fase, porque o objetivo
objetivo depois é poder alargar para a região de Salamanca. É apenas uma fase piloto, perceber como é que a coisa pode ser desenvolvida e se de facto o impacto que daqui poderá resultar, e ao abrigo deste projeto transfronteiriço existe também outro objetivo, que é, como vamos estender a grande rota das aldeias históricas, naturalmente que depois o objetivo é identificar quais são as localidades por onde esta rota vai passar, e essas localidades vão ter que obedecer à similitude daquilo que é a rede das aldeias históricas de Portugal. Portanto, no fundo é a transposição da rede das aldeias históricas para a região de Espanha. Naturalmente que todo o projeto que aqui for trabalhado dentro da rede das aldeias históricas de Portugal será à partida declinado no outra, portanto, na zona de Espanha, não é? Portanto, eu diria que para já pode estar em cima da mesa. O tempo que vai demorar depois a essa execução, em primeiro lugar temos que fechar esta fase que está em curso neste momento, que é, por um lado, identificar aldeias com géneros do lado da Deputação de Cáceres, estender a grande rota das aldeias históricas de Portugal, e depois terá que alinhar pelos padrões daquilo que é o referencial à aldeias históricas de Portugal, com o qual também já partilhamos com os nossos parceiros de Espanha, precisamente para que possam ir beber à mesma fonte aquilo que é o desenho da rede das aldeias e o princípio e o conceito das aldeias históricas de Portugal, para que possam também trabalhar do outro lado. Não sei se foi claro. Muito obrigado pela questão, José. Não sei se tem mais alguma questão obrigado. A acrescentar. Eu tinha também uma questão que tem a ver mais com a parte também da tecnologia, e que nomeadamente da fibra óptica. Sabemos que há uma série de problemas e temos falado sobre esses problemas também, um pouco daquilo que tem sido o nosso trabalho diário. O que eu pergunto é se esta rede, e isto é uma pergunta mais para a Altice, se esta rede instalada nas aldeias históricas vai também ter benefícios para localidades que não estão diretamente ligadas, ou seja, as localidades em redor. É expectável também que haja esse benefício? Muito obrigado pela sua questão. Antes mesmo deste projeto das aldeias históricas ter o seu início, a Altice Portugal já tinha um projeto para o país e, portanto, existem um conjunto de freguesias. Aliás, o senhor presidente da Associação das Aldeias Históricas é presidente do município de Sabugal, sábio, porque o próprio Sabugal teve fibra óptica logo em 2016, 2017 e, portanto, nós temos um objetivo de uma cobertura praticamente integral do território com fibra óptica. O interior do país tem uma taxa de penetração até bastante superior a outras regiões do país. Isso tem sido tornado público. É feito por um conjunto de vagas de investimento. Permita-me apenas que lhe diga que neste momento na situação, porque como é jornalista tem acesso também aos vários takes e aos pressos que a Altice Portugal tem enviado, a situação e o contexto nacional neste momento, nomeadamente a atitude de reguladores e a atitude da inércia de entidades superiores a esses reguladores, tem sido, no nosso entender, lamentável, não têm protegido o investimento privado e, portanto, a Altice Portugal já anunciou que tem suspenso um conjunto de investimentos. Gostávamos de investir muito mais, mas parece que o país não quer que nós investamos. Obrigado novamente. José, tem mais alguma questão a acrescentar? Bom, da minha parte é tudo. Tenho de dar oportunidade também aos outros. Muito obrigado, sim. Então eu volto então a pedir para que possam fazer a vossa inscrição através do chat, caso pretendam colocar alguma questão a qualquer um dos oradores deste painel. Só fazer um compasso de espera. Eu aproveito também para dar nota que qualquer questão que possam querer dirigir à Sra. Secretária de Estado poderão fazê-lo para o e-mail press@aldeiashistoricasportugal.com para que nós depois possamos fazer chegar portanto, à Secretária de Estado e ela poder responder, está bem? Eu creio que não, que parece que não há mais questões, portanto, eu volto a agradecer a presença de todos e reitero também aquilo que acabou de dizer a doutora Dalila, que qualquer questão ou dúvida que possa surgir à margem e posteriormente desta apresentação, que nós estamos também à disposição para poder esclarecer, portanto, disponham da nossa parte. Muito obrigado. Obrigada pela vossa comparência e obrigada pelo apoio à divulgação. Muito obrigada, doutor André, por tudo. E obrigada, Sr. Presidente.
E obrigada, Delmino, muito obrigada pela vossa participação. Obrigada.